Era uma noite monótona e eu me preparava para voltar para casa. Organizei meticulosamente minha mesa de trabalho, guardei minhas anotações e segui meu caminho. Já era quase meia-noite, um horário incomum para deixar o trabalho, mas as horas extras haviam prolongado minha permanência. Ao chegar no ponto de ônibus, algo sombrio capturou minha atenção do outro lado da rua, esgueirando-se furtivamente em um beco. Uma presença nefasta se materializava nas sombras, revelando-se como uma figura monstruosa e colossal. Sua silhueta era distorcida e desfigurada, destoando brutalmente da normalidade. A criatura, imponente e intimidante, exibia membros alongados que se arrastavam pelo chão como se pertencessem a um ser de outra dimensão. Seus olhos fosforescentes e penetrantes fixaram-se em mim com uma intensidade perturbadora, como se tivesse conhecimento de minha rotina noturna. Uma sensação arrepiante percorreu minha espinha, enquanto eu permanecia imóvel, cativo pela presença ameaçadora. Por longos e angustiantes minutos, observei a criatura se movendo nas sombras, desafiando a lógica e despertando temores obscuros em meu ser. A chegada do ônibus rompeu o encanto momentâneo, e ao adentrar o veículo, ousei lançar um último olhar na direção da criatura. Para minha surpresa, ela havia desaparecido, como se evaporasse na escuridão da noite. A incerteza pairou no ar, deixando-me com uma sensação inquietante, como se tivesse sido brevemente testemunha de algo além da compreensão humana. Cheguei em casa, preparei o jantar e tomei um banho. Ao entrar no quarto, percebi que estava mergulhado em um caos desordenado. Os objetos pareciam ter adquirido uma vida própria, posicionando-se de forma estranha e perturbadora. Decidi encarar a tarefa árdua de reorganizar meu refúgio, enfrentando a tensão que pairava no ar. Cada movimento era acompanhado por uma sensação de inquietação, como se o ambiente estivesse impregnado por uma energia sombria e desconhecida. Após concluir a árdua tarefa de restabelecer a ordem, deitei-me na cama. Porém, a atmosfera abafada da noite envolvia meu quarto, tornando o ar espesso e impregnado de um mistério latente. Uma inquietação se apoderou de mim, incitando a curiosidade e ampliando a expectativa do desconhecido. Num impulso, decidi abrir a janela, permitindo que as sombras noturnas adentrassem meu espaço pessoal. Ao viver em um sítio, a serenidade rotineira deu lugar a uma atmosfera repleta de promessas enigmáticas e mistérios sussurrados pelos ventos noturnos. O som dos grilos e o barulho das folhas nas árvores criavam uma sensação mágica, enquanto eu estava no meio de uma experiência que ia além da paz do campo. Após algumas horas de sono leve, fui despertado subitamente, deparando-me com a completa escuridão ao meu redor. A irritação crescia, ciente de que, mais uma vez, a luz havia falhado, mergulhando-me em um mundo de sombras e mistérios. Encarei a escuridão opressiva, segurando uma vela acesa ao meu lado enquanto permanecia deitado de lado. Minutos se estenderam agonizantemente e a chama da vela se apagou, deixando-me envolto em um silêncio palpável. Fui surpreendido por um toque sutil em meu pé esquerdo, uma carícia gélida que evocava a presença de algo além do meu entendimento. Uma respiração suave, quase animal, ecoou no quarto, criando uma atmosfera carregada de suspense. Os passos cautelosos direcionaram-se à cozinha, acompanhados pelo som inconfundível de pratos sendo quebrados, um murmúrio perturbador que ecoava na penumbra. A tensão aumentava, alimentando o medo que ainda me impedia de abrir os olhos e encarar o desconhecido. Com uma coragem renovada, forcei-me a encarar a realidade. Ao abrir os olhos, uma visão assombrosa se desenhou à minha direita. Uma criatura encolhida, assemelhando-se a uma criança atemorizada,
estava ali. Tremores percorreram meu corpo enquanto a criatura erguia lentamente sua cabeça. Seu rosto deformado, com dentes desproporcionais e um nariz avantajado, provocou um choque tão intenso que minha consciência desmaiou, mergulhando-me em um abismo de escuridão e terror. Ao recobrar a consciência, deparei-me com uma realidade aparentemente normal, mas a atmosfera carregada de mistério instigava minha curiosidade. Cauteloso, dirigi-me à cozinha, examinando minuciosamente cada canto, apenas para constatar que nada havia sido destruído. Uma onda de alívio e felicidade inicial tomou conta de mim, mas ao retornar ao quarto para arrumar minha cama, a descoberta de um arranhão profundo na janela reacendeu a chama da incerteza. A compreensão emergiu como uma luz tênue, lançando sombras sobre o que poderia ter ocorrido durante aquela noite misteriosa. A dúvida persistia, intensificada pelo dilema de manter ou não a janela aberta. Enquanto eu contemplava o arranhão, a sensação de inquietude pairava no ar como um enigma não resolvido, alimentando ainda mais o mistério que envolvia os eventos daquela noite enigmática. Há um bom tempo, lá em 2012, eu era apenas uma criança mergulhada na inocência dos meus 10 anos. Naquela época, a noção de perigo ou medo não era uma realidade para mim. Minha única preocupação era desfrutar da felicidade compartilhada com a minha família. Eu, de certa forma, era uma criança fora do comum, notável por minha esperteza precoce, fruto dos incessantes diálogos com meus irmãos mais velhos. Mas deixemos o passado para trás, pois o que realmente importa é a história intrigante que vou compartilhar agora. Era junho de 2012. A festa junina estava próxima, pois já era dia 23 e a festa de São João acontece dia 24. Eu estava muito eufórico para ir à festa junina da minha escola. Eu estudava no Bento, uma escola aqui de Belém, no Pará. No dia da festa, eu e a minha mãe, junto com os meus 2 irmãos, fomos para a escola à noite, pois era o dia da festa. Quando chegamos lá, encontramos muitas pessoas, famílias e crianças. Minha mãe e os meus 2 irmãos ficaram na quadra, sentados nos bancos que haviam nas laterais, pois iria ter apresentação de danças como boi e carimbó. Eu, porém, pedi para minha mãe para eu ficar lá fora com os meus outros colegas, que também estavam no local naquela noite. Minha mãe sempre dizia para eu não sair dela, para não ir para longe, mas eu a desobedeci. Naquela noite, essa foi a minha pior escolha. Eu e os meus colegas, quando chegamos lá, vimos os grupos se vestindo com fantasias de boi, entre outras. Passamos escondidos por eles. Eu estava com 3 colegas, Lucas, Marcos e o Rafael. Quando já tínhamos passado pela cantina, chegamos ao corredor principal da escola, que na época dava acesso aos 3 blocos que eram chamados de pavilhão. Vimos que da metade do corredor para baixo ficava cada vez mais escuro. Esse corredor ia descendo. Após o primeiro bloco, o corredor descia mais. Após o segundo bloco, o corredor descia ainda mais. Porém, já no terceiro bloco estava tudo escuro. Ficava no ponto mais baixo. O meu colega Rafael deu a ideia de descermos até o último bloco para apostarmos uma corrida de volta para cima, mas eu logo reprovei essa ideia. Já o Marcos e o Lucas concordaram. Assim, eles foram descendo junto do Rafael, mas eu acabei cedendo também a essa ideia, pois eu não iria querer ficar sozinho. Eu fui bem devagar, só para dar a impressão de ser um cara descolado enquanto eles desciam. Eu olhava ao meu redor e estava tudo muito silencioso. O som da música praticamente não chegava onde nós estávamos. Eu percebi que havia uma única lâmpada acesa no meio do corredor, e ela iluminava um pouco, mas não o suficiente para ver o final do mês.
foi quando eu vi o Rafael, o Lucas e todos eles fazendo o seu percurso de volta numa correria frenética. Eu já estava na metade do corredor, passando por aquela única lâmpada acesa e bem fraca. O Lucas passou por mim correndo muito rápido e eu perguntei o porquê deles estarem correndo de volta para cima se a gente não iria apostar uma corrida. Perguntei para ele enquanto eu continuava descendo para baixo. Assim que cheguei no final do corredor, eu tive o acesso para o terceiro bloco. E no meio desse bloco tinha uma grade de ferro que dava para ver o que tinha atrás da escola. Essa grade ficava dividindo o terceiro bloco no meio. Eu olhei para cima e vi que os meus colegas já haviam se retirado do local. Então eu tive a pior sensação da minha vida. Eu ouvi alguém dizendo: eu congelei. Eu nunca havia sentido um calafrio tão forte no meu corpo. E quando eu me virei, eu olhei para a grade, eu tive a pior sensação da minha vida. Lá estava aquela figura parada, me encarando com os seus olhos vermelhos, em meio à escuridão, e repetindo a mesma frase com aquela voz maligna e demoníaca. Aquilo era grande, tinha em torno de uns 3 metros de altura. Eu não conseguia ver muito o seu rosto, mas eu conseguia ver o formato de uma boca escancarada naquela coisa que estava do outro lado da grade. Então eu corri. Eu corri o mais rápido possível. Eu corri pela minha vida e pelos meus sonhos, que talvez, se eu não fosse o mais rápido possível, eu poderia perdê-los. Eu iria perder a minha vida. Eu corri sem olhar para trás. E finalmente, quando eu consegui chegar no primeiro bloco e olhei de lá de cima, eu vi aqueles olhos vermelhos se distanciando da grade e sumindo em meio à escuridão rapidamente. Eu retornei para a quadra e, chegando lá, me encontrei com os meus colegas. Eu falei para eles tudo o que ocorreu e, segundo eles, aquela coisa também havia os chamado. Mas tinha uma coisa que não encaixava. Para acessar o lado de trás da escola, que dava acesso à parte de trás do último bloco, só haviam 3 passagens, e todas elas se encontravam fechadas naquela noite. A primeira passagem estava com uma banca de churrasco na frente, encostada no buraco da grade da quadra. Isso tornava impossível a passagem de alguém por aquela brecha. A segunda passagem era a passagem direta para trás. Ela estava fechada com tábuas justamente para ninguém passar por lá. Já a terceira passagem era um muro de trás da escola. Porém, ele é cheio de cacos de vidro e com arame farpado, o que tornava impossível alguém ter o acesso. Os muros laterais seguiam a mesma linha dos demais muros, todos com cacos de vidro e arames. Até hoje, eu não contei isso para minha mãe. Também já faz um bom tempo que isso aconteceu. E não vale a pena contar, pois ela não iria acreditar. Ela vai dizer que eram coisas da minha cabeça. Porém, até hoje eu não sei o que era aquela aberração que estava do outro lado da grade. Eu acho que isso vai ser uma pergunta que nunca vai ter resposta. O que era aquilo ou como aquilo foi parar lá atrás? Infelizmente, eu acredito que essas perguntas nunca serão respondidas.